Hoje estamos aqui na primeira etapa, concluída com sucesso. É um evento novo que a Federação, juntamente com a Bex Sports, está realizando. Foi muito bom, muito bem organizado, a prova foi ótima. Achei a organização do evento, um evento maravilhoso, uma turma com uma energia super bacana. É sensacional estar aqui nessa primeira etapa, foi uma festa linda e um troféu totalmente diferente. Agradecer a FECAT por estar dando essa responsabilidade para a nossa empresa de estar realizando esse primeiro campeonato capixaba de corrida de rua, né, 2018.